Olá, olá, você, meu telespectador. Eu me encontro entre o Gallery e a Gallery. Bem, vou situar. Eu me encontro aqui no Miguelão, aqui ao lado do Miguelão, aqui na 040, aqui antes da entrada para o Ouro Preto. E estou conhecendo aqui hoje a Isabel. Mas o que, que é? Ela está inaugurando um belo espaço, eu queria que você falasse, meu telespectador, você inaugura com alguns fornecedores e também com uma exposição de arte. A minha ideia é sempre estar abrindo para os músicos e para os artistas, mas aqui é um espaço de eventos. Então a gente está voltando com todo o glamour possível, com os fornecedores, que é principalmente a Absoluto Cerimonial, que vai ser minha parceira aqui, e a Cláudia da Florata Decorações, que são minhas grandes parceiras, e estão abrindo comigo esse espaço para eventos. Tá, isso vale para qualquer tipo de evento? Qualquer tipo de evento. A vocação da casa é casamento e festa de debutante, mas qualquer tipo de evento a gente está aberto, inclusive eventos artísticos, que eu quero fazer bastante aqui. A partir de hoje a gente está fazendo um mix, vai ter uma apresentação musical, a Feira de Noivas e a exposição da Academia Latino-Americana de Arte, que trouxe artistas de 9 estados brasileiros para cá. Está uma mostra muito bonita lá dentro. Eu vou cantar hoje também. Quem canta, encanta. Quem canta, seus males espanta e encanta. Ok, obrigado, parabéns. Estou tendo o prazer de conhecer o Fábio Porchat, que é o presidente da Academia Latino-Americana de Arte. E fazendo, pintando e bordando aqui nos horizontes. E dentro aqui da Gallery, você fez um trabalho especial, também diretamente como curador. Como é que foi montar essa estrutura e o critério de escolha? São quantos artistas? Situa para o meu telespectador, por favor. Eu sou presidente da Academia Latino-Americana de Arte. E essa academia tem por objetivo principal a realização de exposições de artes plásticas através não só dos estados brasileiros, como também dos países que compõem a Latinoamérica. E nós temos feito, então, dezenas de exposições, felizmente, de alto nível e com muita aceitação do público e da mídia. E sempre escolhemos um local privilegiado, um local distinto, especial. E aqui em Belo Horizonte, nós descobrimos esse espaço maravilhoso que é da Isabel Gallery, e sendo ela uma artista plástica já afiliada à academia, então ela nos convidou para que viéssemos inaugurar esse espaço cultural, e aqui estamos inaugurando não somente o espaço com as nossas obras de arte, mas também com eventos paralelos que ocorrem conjuntamente. Okay. São quantos artistas aqui hoje? Nós temos 50 artistas representando 8 estados brasileiros, e agradeço e convido a todo o seu espectador para que venham nesse até quando? Cultural. Vai ficar 30 dias. Ok. Tá bom? Muito obrigado, viu? Eu agradeço. A Isabel me convidou, como eu já atuo na área de eventos já há 16 anos, ela me convidou para poder fazer essa primeira mostra de noivas para poder lançar o espaço, né, no mercado. E ela aproveitou também essa mostra de artes plásticas com o curador Fábio Porchat, e ela falou assim: Jorge, eu acho que agora é o momento da gente unir arte plástica com arte de evento, que também é uma arte, para a gente poder conciliar e trazer esse público diversificado, para que a gente possa mostrar a versatilidade do nosso espaço e o trabalho dos seus parceiros do núcleo de eventos Absoluto. E mostrar a versatilidade do espaço, que é um lugar muito bonito, é um lugar tranquilo, mais afastado, que é o que as pessoas têm procurado ultimamente, sair dos grandes centros. Além de produção cultural, eu sou um homem da moda há muitos anos em Belo Horizonte, né? Então a gente está sempre acompanhando as feiras, os eventos de noivas, moda. E o Juliano Oliva é um dos jovens estilistas mineiros, que já chegou prometendo muito. Quando ele apareceu, nós tivemos a oportunidade de fazer alguns trabalhos juntos também. E ele traz um novo look para a noiva, né? Uma noiva mais clean, mais moderna, né? Sem tantos apetrechos, como manda o figurino das noivas. Então eu aposto nesse estilista, e eu gostaria também de enfatizar esse espaço maravilhoso que eu estou presente,
que é o espaço da Isabel Galeria, da artista plástica, abrigando a exposição do Fábio Porchat, né? Não podia faltar o Juliano Oliva. As noivas dele estão de parabéns.